trator para o mecânico outro dia, pois há muito tempo um conserto ele pedia. Mas como vou guiar sem um trator a funcionar? O meu trator pipi, quero consertar o meu trator. Confesso que estava até um pouco envergonhado. Olhando para o lado, eu tentava disfarçar o calhambeque. Pipi, quero buzinar o calhambeque. Mas logo um amigo fez sinal para eu parar, e no meu calhambeque fez questão de passear. Não sei o que pensei, mas eu nem acreditei que o calhambeque pipi, buzinei assim o calhambeque. Então outros amigos que encontrei pelo caminho, olá, diziam: uau, que beleza de carrinho! E fui-me habituando e do carrinho fui gostando. Calhambeque pipi, quero conservar o calhambeque pipi, pipi, pipi. Mas o meu trator finalmente ficou pronto. Lavado, consertado, bem pintado, um encanto. Mas o meu coração na hora exata de trocar. Oh, é tão fofinho. Pois é, Clarinha. Sim, mas nós precisamos do trator para trabalhar na quinta. E olhando bem, o nosso trator também é muito fofinho. Não é, Panda? O meu trator pipi.